Mercadinho desse. Mercado desse lá em Porto Velho. É por aqui mesmo. Confiamos em Deus. Ele é o Ana Marques. Aquele ali era mais caro. Eu nem sei quando que sai. Achei. Achei, vou ver se serve. Olha que interessante, ó. Ali onde tá borbulhando ali. É, tem duas pás que são o leme no navio. E ali você é um pequeno leme que trabalha um navio tão grande. Certo? E é isso que está escrito no livro de Tiago. Deixa eu achar aqui. Atrapalhou aqui. Aqui, ó. No capítulo 3.
Meus irmãos, muitos de vós não queiram ser chamados de mestre, sabendo que receberemos o maior juízo, porque todos tropeçamos em muitas coisas. Todos, né? Tropeçam em muitas coisas. Se alguém não tropeça em palavra, o tal é perfeito e poderoso para também refrear todo o corpo. Ora, nós pomos freios na boca dos cavalos para que nos obedeçam e conseguimos dirigir todo o seu corpo. Vede também os navios, que sendo tão grandes e levado de impetuosos ventos, se viram com um bem pequeno leme para onde quer a vontade daquele que o governa. Assim também, a língua é um pequeno membro e gloria-se de grandes coisas. Vede quão grande bosque um pequeno fogo incendeia. A língua também é um fogo, como mundo de iniquidade. A língua está posta entre nossos membros e contamina todo o corpo. Inflama o curso da natureza e é inflamada pelo inferno. Porque tanto a natureza, tanto de bestas feras como de aves, de répteis, animais do mar, se amansa e foi domada pela natureza humana. Mas nenhum homem pode dominar a língua. É um mal que não se pode refrear. Está cheia de peçonha mortal. Com ela bendizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feito à semelhança de Deus. De uma mesma boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não convém que isso se faça assim. Porventura, deita de alguma fonte, de um mesmo manancial, água doce e água salgada. Meus irmãos, pode também a figueira produzir azeitona, ou a videira, figos? Assim tampouco pode uma fonte de água salgada e doce. Amém? Olha lá como já está longe o navio. E ele vai governando por aqueles lemes. Virou, o navio obedece. Tá, então você vê que até os animais são dominados pela natureza humana. Mas a coisa mais difícil da gente dominar é a língua, né? Que a língua é uma peçonha mortal. A gente abre a boca, né? E fala mal do próximo. E ao mesmo tempo, essa mesma língua, ela quer louvar e adorar a Deus. Então, o que ele está dizendo? Que não dá para sair água doce e água salgada da mesma fonte. Está escrito naquele barco: Deus seja louvado. Escrever é fácil, né? Agora, louvar a Deus, nem todos conseguem. Então, o que Tiago está dizendo aí é muito importante para a gente, antes de abrir a boca, de falar, a gente deve pensar. Porque ele começa falando: todos nós tropeçamos em muitas coisas. Todos nós tropeçamos. Em alguma coisa a gente vai tropeçar. Se não tropeça, é perfeito, né? E consegue refrear a língua. Mas a gente tropeça quando a gente abre a boca. Então, por isso que ele começa a falar: olha, não queiram ser chamados de mestres, porque com mais duro juízo seremos julgados. Tá? Então, geralmente, o mestre é aquele que está na frente e o que está ensinando. Tá? Então, o melhor meio de poder ensinar, às vezes, não é nem com a língua falando, mas sim com o modo de viver, né? Que a pessoa não vai atacar o seu próximo, mas ela vai viver a vida dela, né? De acordo com a vontade de Deus. Bom, o navio já foi embora. E eu tô aqui, no meio desse rio grandão aqui, que é o Rio Amazonas. E logo, logo, 5 horas, a gente está saindo daqui. Deus abençoe no nome de Jesus. Salmo 141 está escrito também. É uma oração pedindo para Deus colocar um guarda à porta da nossa boca. Tanto é que a gente tem 2 ouvidos para ouvir mais e 1 boca só para falar menos. Amém?
Deus abençoe, irmão, em nome de Jesus. 17, né? 5 horas da tarde, 7 minutos. Finalmente saindo em direção a Macacá. Tchau, Belém. Se Deus quiser, eu volto. Foi lá de cima. Com os caminhos que eu tenho para sair de Macapá, melhor opção é voltar para cá, porque as estradas transamazônicas tá só barro. Então provavelmente eu volto com os barquinhos. As igrejas aí, ó. As duas Babilônias que a gente entrou. Tem muito folheto ainda pra entregar nessa cidade aqui. De Marajó, por baixo dela, né? Sai lá do outro lado. Segura a Kombi aí. Barraram os pneus da Kombi.
Aí dá pra vir no culto aí, hein? Oxi, atravessar aí. Essa aí ninguém perde dinheiro, né? Não tem. Não tem nem jeito do pastor ter carro importado, não tem nem estrada pra andar. Olha esse sol. Parece que tá escrito lá. Tá escrito Jesus está voltando. Então, olha só que coisa linda essas nuvens. Pintura, que coisa, nossa, que coisa linda. Olha só, passando os barquinhos aqui a 1000 por hora. Nossa, que céu! Isso é uma pintura mesmo. Já tá mais estreito. Passa no barco.